Salve rapaziada, aqui é o Dada. Estou aqui correndo, a Renan tá gravando. E nós vamos gravar um desafio aqui com os moleques aqui rapidinho. E é isso aí, mano. O vídeo de hoje vai ser esse. Demorou, Renan? Demorou. Pega a bola. Primeiramente vai ser o Renan. Tipo assim, mano, ó. O combinado é o seguinte: tanto faz, se a gente tomar a caneta. Se a gente tomar ou fazer caneta, mano, a gente vai colocar, beleza? Independente, mano. Porque os moleques também tá para dar caneta. Demorou, Renan? Demorou. Tomou pra colocar, viado. Demorou? Então continua aqui lá. Ô, oh, dá a caneta que você fica famoso pra sempre, velho. Renan. Toca a bola. Hashtag Renan toca a bola aí. E é isso aí, rapaziada. O vídeo vai ser esse aí agora. Vai ficar me zoando, tá? O desafio vai ser esse daí agora. E agora fica aí com o desafio. Vai lá, Renan. É nóis, moleque. Bruno contra Renan. Batalha de pana. Valendo!